thank mm -hmm. you A mais uma aula do curso sobre uso terapêutico da cannabis ativa. Hoje a gente vai falar sobre o, a, o uso da cannabis, sobre os cuidados paliativos e para isso a gente vai receber a doutora Paula Toledo. É, Bem-vinda, doutora Paula, bem-vindo a todos, um abraço, até a próxima semana. Boa noite, pessoal, meu nome é Paula, é, sou médica, trabalho com cannabis aí há três, quatro anos mais ou menos no consultório. Principalmente no cenário de cuidado paliativo em pacientes oncológicos, mas também trabalho com cannabis é, em pesquisa no Hospital Albert Einstein, aqui em São Paulo. E é com muita alegria que eu venho novamente aqui ministrar essa aula no curso do Padre Ticão. Gostaria de agradecer toda a comissão organizadora científica por esse convite. É, a aula. Que eu vou apresentar para vocês hoje, então, é de uso de cannabis no cenário do cuidado paliativo. É, eu gostaria já de, de deixar claro que eu não tenho conflitos de interesse nessa aula, não sou patrocinada por uma, nenhuma indústria, nada disso, e começar a aula com esse slide. Eu gosto sempre de começar minhas aulas com esse, sli com esse slide para mostrar não só o número de trabalhos que a gente tem recentemente. É, Publicados né, a respeito de cannabis medicinal, quando a gente avalia uma interface de busca como o PubMed, né, para quem é, não é da área da saúde ou não está habituado, a PubMed ela é uma interface de busca de artigos científicos. Então, a gente vê, quando a gente coloca o tema cannabis medicinal aqui, quanto que a gente tem de artigo científico publicado. É, sobre esse tema. E mais interessante que isso, eu gosto de ver a linha de evolução aqui nesse gráfico verdinho, que ele mostra o quanto a gente teve de aumento nos últimos anos, nos últimos 10, 5 anos é, de publicação sobre esse tema. Então, o que, que acontece? A gente vê que a gente tem um aumento crescente aí do uso do interesse é, pelo lado dos pacientes é, de cannabis, por outro lado, a gente tem é, muitos profissionais da área da saúde que não entendem sobre esse tema e muitas vezes criticam, falam que não tem evidência. É, então aqui é, eu já vou deixar um convite para que a gente, além de recomendar o uso da cannabis, é, que a gente produza evidência científica, que a gente tente produzir evidência científica de boa qualidade e lembrar sempre, né, também que quando a gente fala em prática baseada em evidência, a gente não avalia só é, pesquisa clínica de alta qualidade. A gente precisa falar também de é, preferências do paciente, o que vai fazer muito sentido no cenário de cuidado paliativo, e também é, em relação ao nosso conhecimento sobre o tema. É, começando então, eu vou falar bem rapidamente sobre a planta, é, sobre a maconha, porque vocês têm outras aulas que falam sobre isso, que vão explicar todo o sistema endocalabinoide. Então eu vou dar uma passada breve e aí a gente já vai entrar no tema da aula é, propriamente dito. Então a gente sabe que ela é uma planta é, milenar, utilizada para diversos fins, não só terapêuticos, como econômicos, né, na forma de cânhamo, é, em, em rituais religiosos. Que é uma, uma planta que tem mais de 500 componentes bioativos, então a gente é, sabe que dentre esses componentes bioativos a gente tem em torno de 150, 160 canabinoides, temos terpenos, flavonoides que também tem é, atividade é, terapêutica, e dos canabinoides, então, a gente sabe que existem dois que são os mais prevalentes e os mais estudados até o momento, que é o THC e o CBD. Por que, que isso é importante? Então, quando a gente fala que a planta ela tem mais de 150 canabinoides, a gente já pode imaginar que a gente tem um monte de tipo de produto é, à base de cannabis. Esses produtos eles podem ter todos os componentes da planta, que a gente vai chamar, então, produtos full spectrum. Eles podem ter. Vários componentes, exceto o THC, que são os produtos que a gente chama de broad spectrum, e produtos também isolados, por exemplo, um óleo é, isolado de cannabidiol. É, dependendo do cenário, dependendo do paciente, da idade, das contraindicações, a gente vai ter indicação de um ou outro produto. Lembrando que, então, produtos que são full spectrum são, de um modo geral, Preferidos porque eles têm o que a gente chama de efeito comitiva ou efeito anturage. O que, que é isso? É um efeito que diz que, é, quando a gente tem uma combinação de canabinoides, a gente tem potencialização de efeitos benéficos e redução de efeitos é, colaterais. Falando um pouquinho do sistema endocannabinoide, né? O sistema endocannabinoide, então, ele é um sistema é, envolvido em diversos processos fisiológicos do nosso corpo, né? E por isso ele é alvo de, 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 de estudo e de diversas terapias aí é, que já surgiram e que estão em andamento. O sistema endocannabinoide ele é composto basicamente por três coisas, né? Que são. Os canabinoides endógenos ou endocannabinoides, os dois principais, então, aqui, anandamida e 2AG, receptores, então, receptores clássicos, CB1 e CB2, distribuídos e abundantes no nosso corpo, CB1 principalmente em sistema nervoso central, CB2, principalmente em sistema imunológico, outros receptores também relacionados. Onde os endocannabinoides ou canabinoides exógenos vão é, atuar e agir de forma direta ou indireta, e também várias enzimas é, que fazem parte tanto da síntese quanto da degradação e transporte desses canabinoides. É, falando dos canabinoides, a gente tem então os canabinoides que a gente produz no nosso corpo, que a gente produz sob demanda, então quando o nosso organismo entende que precisa desses canabinoides para regular algum outro processo é, fisiológico, algum desequilíbrio, ele produz isso sob demanda. É, na falta deles, né, Quando a gente sabe, por exemplo, que endocannabinoides são produzidos é, como uma resposta ao estresse. Mas, hoje em dia, o nosso estresse está muito aquém da nossa condição de produzindo canabinoides. Então, o que se pensou é que seria. a gente poderia repor esses canabinoides. Repor de que forma, então? Com canabinoides vindos da planta da maconha, por exemplo, é, que são chamados, então, fitocannabinoides. Recentemente, estava circulando até uma notícia. Que foram descobertos canabinoides em outras plantas, e isso a gente já sabe que existe, não é só a maconha que tem canabinoides, outras plantas podem ter canabinoides também e que também podem ter efeitos terapêuticos aí que precisam ser estudados. Outra possibilidade, então, são também através de canabinoides sintéticos, ou seja, produzidos em laboratório. É, falando então dos dois principais fitocannabinoides, ou seja, canabinoides produzidos por plantas. Nesse caso, pela maconha. O THC, então, ele tem uma ação no sistema do canabinoide, que ele atua como agonista parcial nos receptores CB1 e CB2, com menor afinidade. Os efeitos psicoativos que o, cana que é o, a, o canabinoide, o THC, produz é, são decorrentes da ativação dos, dos receptores CB1. E são dose dependente. E aí, a gente vai é, recomendar durante a aula, eu vou falar em alguns momentos, né, para dor, espasticidade náusea, é, insônia. O THC ele tem um papel importante nesses cenários. Importante dizer que tanto o THC quanto o CBD, o canabidiol, eles são metabolizados por enzimas é, hepáticas do complexo P-citocromo 450. Isso é importante quando a gente fala de interação medicamentosa, tá? É, e já o canabidiol, ele não liga de forma direta nos receptores canabinoides, ele tem uma ação indireta, é, por exemplo, no receptor CB1 de forma alostérica. Bom, então, é, entrando no tema da nossa aula propriamente dita, eu sei que é, nem todos que fazem esse curso são da área da saúde e. Mesmo sendo da área da saúde, nem todos estão é, familiarizados com o cuidado paliativo. Então, antes de falar o que é cuidado paliativo, eu gostaria de falar o que não é cuidado paliativo. Então, cuidado paliativo não é eutanásia. Cuidado paliativo não é o cuidado que é oferecido para aquele paciente que a gente não tem mais o que fazer, tá? Entre aspas. Cuidado paliativo não é um cuidado excludente. Ou seja, não é porque aquele paciente está é, sob cuidados paliativos que ele não faz outro tipo de tratamento, ele pode sim, dependendo do momento que ele está na doença, ser um paciente candidato a cuidado paliativo e ser também candidato a cuidado, é, tratamentos modificadores de doença, quimioterapia, radioterapia, cirurgia. Cuidado paliativo não é suspender tudo. E cuidado paliativo também não é igual a terminalidade ou fim de vida. Terminalidade ou fim de vida é uma parte é, do, da trajetória da doença do paciente que pode estar em cuidado paliativo. Então, né, agora, o que é cuidado paliativo? Então, cuidado paliativo é uma abordagem, é um tipo de cuidado multidisciplinar que vai cuidar de pacientes que têm doenças graves e que ameaçam a vida. Isso pode ser uma doença crônica, então desde uma insuficiência cardíaca, é, enfisema pulmonar, pode ser uma doença aguda, por exemplo, um paciente que interna gravemente com um quadro de uma infecção é, generalizada, ou seja, uma sepse ou um choque séptico na UTI com uma doença grave, esse paciente pode ter indicação de cuidado paliativo, desde que o foco né, dessa abordagem seja alívio de sintomas e melhora da qualidade de vida do paciente e de seus familiares. Isso é cuidado paliativo, né? Lembrar que aquele paciente que está sob cuidado paliativo, além de ter uma melhora na qualidade de vida, é, esse paciente também diminui os custos relacionados ao cuidado Sim. e também auxilia a alocação de recursos em saúde, né? Outra coisa importante que a gente precisa falar, né, que vai fazer muito sentido nesse cenário de cuidado paliativo, é a respeito das alterações é, demográficas e também no curso dos tratamentos disponíveis para doenças crônicas e oncológicas que a gente tem já há alguns anos e que vai é, sedimentando e aumentando com o passar do tempo. O que acontece é que a gente tem já uma população é, cada vez mais idosa, cada vez é, é, vivendo mais, e vivendo mais com doenças crônicas. Então, esses pacientes é, teriam indicação de cuidado paliativo. E, por outro lado, apesar desses pacientes viverem mais, né, com a, a evolução dos tratamentos, da medicina, a gente sabe que esses pacientes, eles precisam não só viver mais, mas eles precisam de qualidade de vida, eles precisam viver bem. Não adianta você viver mais, cheio de dor, cheio de sintomas, cheio de sequelas de tratamentos, e que muitas vezes é, não tem tratamento disponível para aquilo. Então a gente precisa começar a pensar, essas pessoas estão vivendo mais, mas com que qualidade de vida? Né? E aí, nesse cenário, a gente vê o aumento crescente, então, de interesse de pacientes, de familiares, no uso de cannabis, tanto para controle de sintomas, que são mal controlados, por o que a gente já tem disponível hoje é, na medicina, quanto como estratégia para poupar medicações, eu vou falar um pouquinho mais para frente. Então, é, quando a gente fala de dor, por exemplo, que cannabis pode ser uma opção para poupar opioide, é, então é uma coisa que a gente precisa pensar bastante. Né? Aqui eu trouxe só esse gráfico, mostrando um pouquinho né, como que é o modelo integrado de cuidados paliativos hoje em dia. Né, antigamente, a gente o cuidado paliativo, né? A gente imaginava que ele era excludente, então não, pod não podia ter um paciente em, em cuidado paliativo que estava fazendo tratamento modificador de doença. Hoje a gente sabe que esses dois momentos eles estão juntos é, de acordo com a trajetória da doença, com o a progressão da doença com a evolução né, no tempo, o cuidado paliativo ele vai tomando é, dimensões maiores e a terapia modificadora de doença vai ficando menor. Até no momento que a gente fala de terminalidade, então, é, que é no fim da vida desse paciente, é, pacientes, de um modo geral, que tem uma expectativa de vida menor de, do que seis meses, a gente fala, então, de terminalidade e aí depois também o cuidado paliativo ele vai acabar é, cuidando é, também do processo de luto dessa família é, então pensando nisso é, quem são então esses pacientes que procuram a gente no consultório que querem fazer uso de cannabis né, no consultório de cuidado paliativo então tem uma gama de pacientes né que vem com demandas diferentes então é, pacientes que buscam, então, reduzir a polifarmácia, muito paciente é, com doença crônica que faz uso de um monte de medicação, muitas delas que têm efeitos colaterais que acabam impactando demais na qualidade de vida desse paciente, então esse paciente muitas vezes busca a gente para uma tentativa de uma alternativa aí para reduzir essa polifarmácia, pacientes que buscam, então, com, com o discurso que estão procurando um tratamento mais natural, Pacientes que, a despeito né, do que a gente tem na, na nossa farmacopeia e tem sintomas que não são controlados, ou seja, sintomas não paliados, pacientes que já tiveram experiência então, positiva com cannabis e procuram a gente porque querem uma outra opção. Então, por exemplo, eu já tive paciente que estava em uso de fazendo quimioterapia. Né? tinha muita náusea muito vômito as medicações disponíveis não davam conta de controlar esses sintomas e aí essa paciente ela fez uso é, de maconha fumada e ela disse que isso melhorava a, a náusea e o vômito dela e que fazia com que ela não precisasse internar a cada ciclo de quimioterapia só que ela falou que tinha criança pequena não queria não queria fumar maconha em casa então ela queria uma outra opção e essa opção foi dada para essa paciente e teve, a gente teve bastante sucesso nesse caso. Então, pacientes que relatam experiências positivas com cannabis também procuram a gente para uma outra é, opção. E também, alguns pacientes que são encaminhados de outros colegas que vêm com essa demanda e, e os profissionais que não, não trabalham, não sabem como prescrever, se tem indicação, contraindicação, acabam encaminhando para o nosso é, consultório também. É, depois, então, quando esse paciente chega, o que, que é importante que a gente avalie? Né? O contexto, então, da doença, né? é, se é um paciente que tem uma doença crônica, uma doença aguda, é, se é um paciente que está em fim de vida, já em terminalidade, a gente precisa saber o timing disso. É, não pode acontecer, por exemplo, da gente recomendar o uso de de cannabis para esse paciente, e de repente, até o paciente conseguir acesso ao produto, o paciente faleceu, por exemplo. Então, a gente tem que entender esse timing, que é muito importante no cenário de cuidado paliativo, se o paciente tem ou não disfunções orgânicas. Por exemplo, né, pacientes com insuficiência hepática, insuficiência renal insuficiência cardíaca, né? Pacientes às vezes que fazem uso de cannabis nesse cenário pode ter hipotensão, pode ter taquicardia, que às vezes são efeitos adversos que não são toleráveis, né? Pacientes então já com quadro de delírio, né? É, será que a gente vai potencializar isso? Será que isso é tolerável ou não? É, a gente tem que saber, principalmente qual o objetivo de cuidado desse paciente? A gente fala muito é, sobre objetivo de cuidado em cuidados paliativos, né? O objetivo de cuidado é prolongar a vida, é, independente da qualidade. O objetivo de cuidado é viver com qualidade o tempo que resta. Qual o objetivo de cuidado? Traçar uma meta, uma meta que seja factível, né? Não fazer promessas é, mirabolantes que a gente não vai conseguir cumprir, porque a gente vai frustrar esse paciente. Né? Saber se já houve uso prévio ou não de cannabis, para saber na hora de prescrever que produto que a gente pode prescrever. É, se o paciente tem história de adição né, a, algum, a algum produto, história prévia, histórico familiar né, de, em parentes de primeiro grau ou do próprio paciente de transtornos psiquiátricos, tipo esquizofrenia. É, ver a lista de medicações que esse paciente toma e, e ver se existe alguma, alguma interação medicamentosa que a gente tenha que monitorizar, ou até mesmo não prescrever cannabis, como é, pode acontecer no cenário de pacientes oncológicos que fazem uso de imunoterapia. A gente geralmente não prescreve cannabis nesse cenário, porque já existem trabalhos que mostram que a cannabis pode é, reduzir. A, a atividade dessas medicações e também é, no uso compassivo, ou seja, naquele paciente que tem uma doença crônica é, grave que ameaça a continuidade da sua vida e que outras medicações é, não não surtem, né, é, não, não não trazem efeito benéfico. Então, é, afinal, onde que a gente pode então auxiliar o paciente? É, com a prescrição de cannabis para fins terapêuticos no cenário do cuidado paliativo. São várias é, é, cenários nem todos a gente tem é, evidências robustas, evidências de alta qualidade, mas todos esses que eu vou apresentar para vocês a gente tem uma tendência a efeitos benéficos. então no cenário de dor, náusea, vômito, neuropatia, alterações de sono, Mudanças de humor, ansiedade, apetite, espasticidade, doenças neurodegenerativas e fim de vida. Eu vou falar um pouquinho é, sobre cada um deles. Então, o primeiro cenário que a gente fala é sobre dor oncológica ou não oncológica. Aqui eu vou falar apenas de dor crônica, é, até o momento a gente não tem. Embasamento para falar sobre o uso de cannabis em dor aguda, né? Dor crônica, então, é aquela definida é, por uma dor que dura mais de três meses. Nesse cenário, principalmente é, pacientes é, que têm dor neuropática, então é, é onde a gente vê melhor resposta ao uso de cannabis. A gente sabe, infelizmente, que o Brasil é um dos piores lugares do mundo para se morrer com câncer. 80% desses pacientes eles morrem com dor. É claro que essa dor ela é multifatorial, ela não é apenas uma, uma dor física, e, e talvez a cannabis nesses pacientes que são refratários, a, a, as teras, terapias disponíveis, eles têm indicação a um óleo é, full-spectrum, é, rico em THC, se possível. Né? A gente sabe, então, a gente tem essa, essa revisão é bem legal, né, uma revisão sistemática e meta-análise falando sobre é, a, o efeito poupador de opioide, dos canabinoides. Então, se a gente tem, lembrando daquilo que a gente falou antes, uma população que está envelhecendo, uma população oncológica principalmente, que vive mais. Né, que a gente tem tratamentos é, modificadores de doença cada vez mais efetivos, a gente vai ter mais gente com dor, mais gente é, com qualidade de vida alterada, mais gente que usa o opioide. Então, se a gente tiver alguma alternativa para poupar esse escalonamento da dose do opioide, a gente sabe que opioides são medicações para o controle de dor que, que têm efeito. É, a gente precisa aumentar cada vez mais a dose né, dela, porque o paciente ele vai precisando cada vez de uma dose maior para obter o mesmo a mesma resposta de analgesia. É, se a gente tiver uma medicação, então, um produto que a gente consiga é, reduzir esse escalonamento, a gente vai ter benefício, porque no final a gente vai usar menos opioide do que no paciente que não usa cannabis. Né? É, evitar, então, nesse cenário de dor neuropática, o uso de canabidiol isolado. Geralmente, uma dose para a gente ter em mente, alvo que precisa ser titulado individualmente, é de canabidiol de 100 a 200 miligramas/dia e THC de 10 a 12 miligramas/dia. A gente sabe também. Que eh, o canabinoide nesse cenário ele tem um efeito também poupador de bens de e uma coisa que não é a nossa realidade ainda, né? O uso abusivo aí de opioides é, trazendo um problema de saúde pública, como a gente vê, por exemplo, em países da Europa e nos Estados Unidos. É, a gente tem dados interessantes, então, de estados americanos que liberaram o uso da cannabis e regulamentaram. Seu uso, a gente tem uma menor incidência de overdose por opioides, o que é bastante é, importante. Uh, depois, né? Isso daqui então, é então um guideline falando sobre o uso de cannabis é, no cenário de dor crônica, e a gente vê então em pacientes com dores é, oncológicas e não oncológicas, de moderada a grave, dor neuropática em grande maioria, e a gente vê né, é, que após é, pacientes que tiveram então né, a sugestão deles para pacientes que tiveram é, é, insuficiência aí do tratamento padrão a gente sugere né então oferecer o uso do canabinoide e esses pacientes que fizeram o uso então depois de, de, de quatro meses aí tiveram melhora na redução da dor melhora na funcionalidade e também melhora na qualidade do sono outro é, artigo interessante é, que fala então sobre a, a eficácia da cannabis no tratamento da, da dor relacionada ao câncer. E aí eles fizeram então dois grupos: um grupo que usava só opioide e o outro grupo, é, controle, usava é, opioide e carabinoide. E aí então eles chegam à conclusão que o controle de dor é semelhante nos dois grupos, mas o grupo que teve canabinoide associado. Ao opioide teve menor escalonamento de dose de opioide. Então, isso é muito interessante e, e é muito útil também para o paciente que vai viver mais, que vai precisar usar mais opioide, que vai ter uma resistência maior a essa classe de medicação. Depois, então, falando é, sobre outro sintoma que impacta bastante é, a qualidade de vida dos pacientes que fazem quimioterapia: é, náusea e vômitos. É, a gente sabe que existem, existe uma classificação de quimioterápico quanto a, a capacidade de induzir desculpa, náusea e vômito. Então, é, falando de náusea e vômitos induzida por quimioterapia a gente sabe que, infelizmente, mais de 50% dos pacientes que fazem quimioterapia que tem um alto potencial aí de, de provocar náusea e vômito. Eles, apesar das medicações que a gente usa, é, apresentam ainda sintoma não controlado. Então, esses pacientes, em 2020, o próprio guideline da ASCO, que é a Sociedade Americana de Oncologia é, recomendou como uma alternativa viável o uso de cannabinoides nesse cenário, e aí a gente teria indicação então de fazer uso de um produto é, balanceado um para um de THC. E canabidiol antes da quimioterapia até 10 miligramas por dia, é, obtendo aí é, um resultado é, satisfatório para grande parte dos pacientes falando então em outro, outro problema aí relacionado aos pacientes que fazem quimioterapia. Muitos deles é em cuidados paliativos, fazendo quimioterapia. A gente sabe que a neuropatia periférica é induzida por quimioterapia é altamente fármaco-resistente, ou seja, as, os tratamentos que a gente tem até o momento ajudam pouco, né? A duloxetina, do, do então, que seria é, a medicação principal usada nesse cenário também, ajuda pouco. É, falando Novamente, daquilo que a gente falou, se a gente tem terapia modificadora de doença mais eficaz, a gente tem diagnósticos de doenças graves é, de forma feita mais precoce, a gente vai ter o aumento de sobreviventes. Mas a gente quer que essas pessoas sobrevivam mais tempo, mas com qualidade. Então, é, a gente sabe que esses pacientes eles estão convivendo com sérios efeitos colaterais secundários ao tratamento. E o que, que a gente pode oferecer para eles? Né? A gente sabe que a neuropatia periférica induzida por químio é o principal, um dos principais motivos de redução e limitação de doses de quimioterapia, e que grande maioria desses pacientes vão desenvolver neuropatia e uma parcela deles aí, de 20 a 30% podem cronificar essa neuropatia após o tratamento. E essa neuropatia se tornar persistente e fármaco resistente, tendo impacto negativo tanto na qualidade de vida, funcionalidade e sono. É, e a cannabis surge nesse cenário então como uma possibilidade né vários trabalhos aí clínicos é, sendo é, realizados com cannabis e alguns já mostrando é, que talvez a cannabis tenha sim, um efeito protetivo aí nessa lesão é, neuronal que a gente vê induzida por quimioterapia esse trabalho aqui apesar dele ter um desenho que não é o ideal, é um trabalho bem legal, é, feito em um centro de oncologia em Israel. É um estudo retrospectivo, em que eles pegaram, então, olharam os pacientes que fizeram o uso de oxiplatina, que é uma classe de quimioterapia, que geralmente é associada à, à neuropatia periférica, e aí, então, eles é, dividiram em dois grupos, um grupo que usava cannabis e um grupo que não usava, e eles viram que havia diferença então da taxa de neuropatia é, reduzida no grupo que usava cannabis. Depois eles fizeram um subgrupo desse grupo que usava cannabis e eles viram quem começou a usar cannabis junto com a quimioterapia e quem já fazia uso prévio. E aí eles conseguiram ver também que no grupo que fazia uso prévio ao tratamento com oxiplatina já de cannabis, ele teve uma redução mais acentuada ainda da incidência de neuropatia, sugerindo aí então um efeito é, protetivo e preventivo é, neste caso. Outro sintoma, então, que a gente pode é, indicar o uso de produtos à base de cannabis seria em alterações relacionadas ao sono. A gente sabe que no paciente em, em cuidados paliativos, é, essa alteração ela está intimamente relacionada com quadros de dor. A gente não sabe o que, que vem primeiro, se o paciente tem dor e dorme mal, ou se a dor está potencializada pela má qualidade do sono. Mas a gente sabe é, que, aparentemente, com baixa dosagem, em produtos é, balanceados, um para um, aparentemente parece que a gente tem uma resposta é, interessante o CBD então apresentando aí um potencial terapêutico na insônia e o THC então aparentemente é, diminuindo a latência do sono ou seja o tempo que a gente demora para começar a dormir a partir do momento que você está já na cama tá é, em relação então a apetite a, a gente já tem trabalhos que mostram aí é, que o THC é efetivo na melhora de apetite e manutenção de peso em pacientes é, portadores de HIV. Em oncologia, infelizmente, a gente não observa isso, mas a gente observa que esses pacientes relatam, então, melhora do prazer gustativo e da palatabilidade do alimento, o que é, eu, eu penso que que seja desejável para grande parte dos pacientes, né? A gente sabe que a nossa cultura a alimentação ela é ela é extremamente vinculada aí é, com afeto então se a gente tiver condição de por exemplo sentar à mesa com a família poder compartilhar aquele momento né mesmo que a gente não ganhe peso é que a gente sinta mais prazer em se alimentar eu acho que isso pode ser bem interessante. Né? Então, como a gente não tem outra opção nesse momento, será que podemos fazer uso compassivo nesse cenário? Eu acho que dependendo do paciente e dependendo do que é importante para ele, para sua família, é, eu acho que sim. Alterações, então, de humor e ansiedade. A gente sabe que o canabidiol ele tem um, um, um efeito aí em um invertido. Como ansiolítico, então é, ele, num primeiro momento, não faz efeito. Quando a gente aumenta a dose, ele começa a fazer efeito. E se a gente continuar aumentando a dose, o efeito dele vai ser reduzido. Então, a gente tem que achar esse esse, esse momento da curva em que a, a, o efeito ansiolítico dele é, é potente, né? Porque, se a gente passar dessa dosagem, provavelmente ele vai ser ansiogênico, ou seja, gerador de ansiedade. Também existem algumas evidências aí apontando para melhora de qualidade de vida. Em pacientes, então, é, com esclerose múltipla ou lesão medular, que apresentam um quadro de espasticidade importante, a gente sabe que essa foi uma das primeiras indicações né, clínicas confirmadas para uso de canabinoide. Esse, esse estudo aqui é bem interessante. É, que eles avaliaram então pacientes com esclerose múltipla que tinham espasticidade resistente ao tratamento padrão e adicionaram então é, cannabis spray oral ou, é, ou de é, um produto balanceado um para um THC e CBD e eles comprovaram que existia melhora clínica importante no grupo que fazia uso da terapia padrão mais cannabis. No cenário, então, de pacientes com doenças neurodegenerativas, aqui principalmente Parkinson e, e Alzheimer, a gente vê é, espaço para uso de cannabis sim naqueles pacientes que têm transtornos comportamentais, né? falando no cenário de cuidado paliativo, um paciente que já tem uma doença mais avançada, então que apresenta aquele quadro de irritabilidade, e agitação, a gente tem uma tendência aí para prescrever e utilizar produtos ricos em canabidiol e, por fim, é, falando sobre fim de vida, né, é uma outra opção. Então, a prescrição de produtos à base de cannabis, porque a gente sabe que a gente tem uma melhora de vários sintomas e uma melhora é, final da qualidade de vida desse paciente, reduzindo a polifarmácia. É, e uma coisa que eu acho que vale bastante a pena a gente falar aqui é que, na grande maioria das aulas, quando a gente fala de efeitos colaterais, efeitos psicoativos, a gente o, fala disso como uma coisa ruim. Né? É, nesse cenário, então, de fim de vida, eu queria trazer isso como talvez uma coisa boa, né? desejável. Se tiver de acordo com os valores daquele paciente, daquela família, por que não é, utilizar é, produtos à base de cannabis para esse fim? Né? Em que o paciente apresente sensação de bem-estar, relaxamento, redução de traumas, redução de memórias aversivas, aumento de percepções sensoriais, euforia, prazer redução de medo, maior facilidade para falar, para se comunicar, que é uma coisa que a gente vê é, que o paciente tem dificuldade no final da vida, né? Muitas vezes falar sobre temas que são tabus ali, é, isso poderia é, auxiliar bastante. Então a gente vê nesse cenário de, de, de fim de vida que a cannabis pode promover então o, o auxílio para lidar melhor com o sofrimento emocional, existencial e também espiritual. Associado também a sintomas físicos, né? E complexos que são particulares aí do fim de vida. É, esse outro trabalho que eu vou apresentar para vocês é um trabalho interessante que ele fala sobre o uso de cannabis após seis meses. De novo, não é. É, um, um, um ensaio clínico randomizado duplo cego, mas ele traz considerações importantes que depois de seis meses de uso, os pacientes apresentaram é, redução de dor, melhora de insônia, redução de náusea e vômito, redução de fadiga e melhora da qualidade de vida, que é o que a gente busca no paciente em cuidado paliativo. Então, é, esse trabalho ele faz a gente pensar em duas coisas, né? Primeiro, que a gente precisa de produzir mais evidência. É, nesse cenário. E segundo, que é, talvez no cenário de cuidado paliativo, a gente prescrever a cannabis no, no momento mais precoce seja interessante como uma estratégia de melhorar a qualidade de vida desses pacientes. Principalmente para aqueles pacientes que já tiveram experiências positivas com o uso de cannabis, a gente não precisa ficar esperando né, a refratariedade é, ou um, um, um momento mais tardio para prescrever isso. E por fim, então, eu queria deixar algumas dicas para o uso de cannabis nesse cenário de cuidado paliativo, mas eu acho que vale é, para quase tudo, então, para a gente alinhar bem a expectativa do paciente que chega até a gente, é, reavaliar sempre, avaliar, então, se há possibilidade né, no tempo entre a prescrição, a recomendação, aí, a consulta e a chegada do produto até o paciente. É, começar sempre com baixas doses, principalmente em pacientes que nunca fizeram uso de produtos à base de cannabis e vai titulando, né, fazendo um ajuste fino, checar interações medicamentosas, se a gente vai precisar acompanhar alguma coisa ou não, sempre que possível, conversar com o titular do paciente. Às vezes eu recebo paciente que não quer falar para o médico dele é, que, que ele. Procurou auxílio para uso de cannabis, ou que ele usa cannabis. É importante que a gente tenha essa integração. Então, eu sempre deixo disponível meu contato, ou passa meu telefone para ele, a gente vai conversar, trocar figurinha e vamos aprender e, e, e crescer juntos aí, que o paciente só tem a ganhar com isso. E também em relação à imunoterapia, deixar esse aviso, né? Atenção para pacientes que fazem uso de imunoterapia. Geralmente a gente não prescreve cannabis nesse cenário. Era isso então que eu tinha para falar hoje. É, muito obrigada. Aqui tem os meus contatos. Qualquer dúvida, é, sugestão, pedidos de artigo, eu estou à disposição. Muito obrigada.